Mano, não tenho data para voltar, mas eu queria muito trazer o Capsule Monsters, mano. Queria mesmo, velho. Mano, Seara é o nome de uma marca, não é uma palavra, pô. Ele é! Ué! Seara é uma palavra? Seara, palavra. Seara, campo de cereais, extensão de terra de cultivo e plantações. Mas como assim Seara é uma marca de frango, velho?